Bom dia, segundo ano. Tudo bem com vocês? Gostaram das imagens de abertura da aula? Essas fotos antigas são da nossa escola. Elas fazem parte da memória da comunidade do bairro Alvorada, que é o tema da aula de hoje de história. Vamos lá para a apostila? Página 224, vamos até a 226. Crianças, vamos começar lendo uma conversa entre Luquinha e Torugo. Torugo, você sabia que antigamente esse prédio era uma escola e hoje ele se transformou em museu? Uma escola? Como você sabe disso? Eu visitei esse museu com meu avô e havia umas plaquinhas mostrando isso. Os museus guardam a memória da população. Como assim a memória? Você já entrou em um museu? Ele mostra como eram as coisas antigamente. Já pensou em esquecer o que os outros fizeram antes de nós? Teríamos de começar tudo de novo. É isso mesmo, Torugo. São essas memórias de lugares, de hábitos, de costumes e valores que nos fazem sentir parte de nossa comunidade. Viu que legal, crianças? As comunidades também têm histórias que influenciam a vida de todos que nela convivem. Vamos para as perguntas. Número 1. Você conhece algum edifício, casa ou outros tipos de construção em seu bairro que tenha sido modificado ao longo do tempo? Vocês podem estar perguntando à família. Eu dei um exemplo no início do nosso vídeo, que foi o quê? Da nossa escola, que ela foi sendo modificada ao longo do tempo. 2. O que ele era e o que se tornou? Você vai escrever aí como era essa construção e como se transformou. O exemplo que eu dei foi da nossa escola. Ela se modificou muito. Ela era uma casinha pequena com poucas salas. Hoje em dia é uma escola enorme com turmas desde o infantil ao ensino médio. Número 3. A comunidade em que vivemos também guarda memórias. Quais? Toda comunidade guarda algum tipo de memória. Pode ser memória humana, imagens, vídeos, entre outros tipos de memórias, pois ela sempre está sendo modificada ao longo do tempo pela ação daqueles que nela viveram e ainda vivem. O exemplo, a nossa comunidade escolar. Número 4. Como vocês acham que a memória de nossa comunidade influencia nossas vidas? Ela pode influenciar de várias formas, na cultura, na identidade, no costume e até na nossa história de vida. Agora, vamos entender um pouquinho sobre o que é memória coletiva, uma memória que é para todos. Essa memória coletiva desperta nos seres humanos a sensação de pertencer a um grupo que experimentou as mesmas coisas, os mesmos fatos históricos. Elas podem ser construídas por conjuntos sociais, como escola, igreja, até um vizinho da mesma rua ou do mesmo bairro. A memória da comunidade pode ser uma feira de rua, uma data comemorativa para aquela comunidade, uma quermesse, que é uma festa comemorada na igreja, ou até um monumento que deve ser preservado, pois conta a história daquele local. Temos dois exemplos aí na apostila, de uma feira de rua, de uma festa de uma paróquia, né, que é de uma igreja. Então, isso tudo faz parte de uma memória da comunidade. E as pessoas que fazem parte de uma comunidade procuram manter as memórias como uma forma de preservação do passado,
estabelecer uma ligação entre a geração atual e a geração anterior. E cabe a quem transmitir essas memórias? Cabe às pessoas mais velhas transmitir às novas gerações, devido sua maior experiência de vida. Então, criança, é muito importante e legal participar sempre das memórias da nossa comunidade. E aí, crianças, gostaram da aula de hoje? Qualquer dúvida, pode entrar em contato conosco. Até a próxima aula de história. Beijos!